Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 11 de agosto, domingo, domingo, dia do Senhor, dia de ir à missa, dia de comungar, né, de participar da fila da comunhão, dia de visitar a casa do Pai, né, dia de reservar essa uma hora e meia para poder estar juntinho de Deus, né? Eu tenho certeza que Deus te alegra muito quando você consegue priorizá-lo, né? Quando você não é somente cristão de oração em casa, mas consegue ir à missa, né? Principalmente porque foi um pedido dele, né? Quando celebrava a Santa Ceia, falou para os discípulos, né? Olha, fazer isto em memória de mim, né? Então, essa Santa Ceia que ele deixou como um mandado, né? Como um pedido dele para todos nós. Então, que você possa participar da Santa Ceia no dia de hoje. Mas vamos refletir a palavra de Deus, pensar em tudo aquilo que hoje Ele quer nos ensinar. Lembrando que hoje nós entramos na 19ª semana, né, do tempo comum, né? Então, este tempo que está caminhando. O Evangelho de São João, capítulo 6, versículos de 41 a 51. Naquele tempo, os judeus começaram a murmurar a respeito de Jesus, porque havia dito: "Eu sou o pão que desceu do céu." Eles comentavam: "Não é este Jesus o filho de José? Não conhecemos seu pai e sua mãe? Como então pode dizer que desceu do céu?" Jesus respondeu: "Não murmureis entre vós. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai, e eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo: quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente, e o pão que eu darei é minha carne dada para a vida do mundo." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, hoje Jesus, ele se apresenta como o pão que desceu do céu. O pão eucarístico, né? E este pão que nós comungamos em cada missa que nós participamos, né? Este pão que é para a nossa salvação. Só que é importante a gente perceber que eu preciso ter fé. Eu preciso ter a capacidade de enxergar Jesus como Messias, como Cristo, como escolhido, como ungido. Porque senão, não vou conseguir encontrar o valor da Eucaristia, né? A Eucaristia, para mim, ela passa a ser um rito vazio. E é triste dizer isso, mas muitos cristãos católicos, né, para muitos cristãos católicos, a Eucaristia ainda é um rito vazio. É um rito vazio porque ela não se preocupa em comungar. Ela não se alimenta espiritualmente do pão da vida. E aqui, né, aquelas pessoas falaram: "Mas ele não é o filho de José, né? Sua mãe e seu pai nós não conhecemos. Como que ele pode dizer que ele é o pão descido do céu?" Né? É aqui aquela parte onde o padre já explicou em outros encontros atrás sobre o entendimento de que eles enxergavam Jesus somente como um curandeiro, como um milagreiro, como um profeta, mas não enxergavam Jesus como Messias. Então, eles enxergavam somente o Jesus humano, mas não enxergavam Jesus divino.
E aí depois Jesus ele vai dizer, olha, ninguém pode vir a mim. Ele vai dizer primeiro, não murmureis entre vós, né? Murmuração, novamente, é aquele povo que fica só murmurando, criticando quem está fazendo. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai, e eu o ressuscitarei no último dia. Então aqui Jesus ele começa dizendo, olha, vocês serão atraídos por Deus. É por Deus que nós seremos atraídos até Ele, para alcançarmos a ressurreição, né? Para podermos chegar à vida eterna. E aí ele continua dizendo, eu sou o pão da vida, os vossos pais comeram maná no deserto e morreram. Eis aqui o pão do céu, quem dele comer nunca morrerá. E aqui, quem dele comer, na verdade, é quem comer da Eucaristia, né? Quem se alimentar, quem está em comunhão, né? Não morrerá. Por quê? Porque aí nós teremos a graça da vida eterna. Quem come deste pão viverá eternamente. Aqui nessa terra? Não. A vida eterna no céu. E aí depois ele diz, e o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Né? Aqui, toda Eucaristia, toda ceia, nós fazemos alusão, nós vivenciamos, não fazemos alusão, mas nós atualizamos o mistério da crucifixão. Jesus crucificado, Jesus que entrega a sua vida por cada um de nós. É a vida dele entregue que nos alimenta e nos possibilita o céu. E é bonito porque quando nós pegamos a primeira leitura, nós vemos ali, né, o profeta Elias num momento bem triste, diante de uma perseguição, que ele tem que fugir para o deserto, e ali ele com fome. O que ele fala para Deus? Ah, Senhor, agora basta. Pode tirar a minha vida. Né? Pode tirar minha vida, eu não aguento mais tanto sofrimento. Né? E às vezes nós vemos pessoas que, diante de uma dor tão grande, têm essa mesma atitude. E aí naquele momento, né, o Senhor apresenta para ele, de repente um anjo tocou e disse, levanta-te e come. Ele abriu os olhos e viu junto à sua cabeça um pão assado e um jarro de água. E ali ele foi alimentado. Comeu, bebeu e tornou a dormir. No outro dia o anjo disse, levanta-te e come. Ainda tens um caminho longo a percorrer. Né? E ali ele comeu novamente e andou por 40 dias e 40 noites. Né? É bonito porque nesses momentos é como se, eu falo que parece que todo momento de tribulação, parece que tem aquele momento do refrigério. Mas ainda não acabou, ainda a gente vai ter que lutar, mas é aquele momento que a gente se abastece para poder continuar. Né? Aqui, esse texto apresenta também a realidade lá de Moisés libertando o povo do Egito. É, e ali eles foram alimentados também por Deus. Então é este pão, né, que alimenta o seu povo, mas que agora este pão é o próprio Cristo que se entrega como alimento para nós. É o próprio Cristo. Alimento este que nos sustenta na nossa caminhada. Alimento este, né, que traz uma força vital, de ânimo, de coragem, de enfrentamento. Quando nós pegamos a segunda leitura, São Paulo já vai dizer ao povo de Efésios, olha, não contristeis o Espírito Santo. Então, toda amargura, irritação, cólera, tudo isso deve desaparecer do meio de vós. É este alimento espiritual que vai fazendo com que a gente se purifique. Sede bons uns para com os outros, sede compassivos, perdoai-vos mutuamente como Deus vos perdoou, sede imitadores de Deus, vivei no amor,
Aqui é um ensinamento onde a caminhada, a comunhão com Cristo é para nos tornar uma pessoa melhor. É para que nós, né, sejamos imitadores de Cristo. Eu preciso, né, ser imitador de Cristo. Senão eu não posso nem me denominar cristão. Porque ser cristão é ser um outro Cristo. Então vamos rezar juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso abençoe Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.